E aí, família, beleza? Tudo bem? Desculpa, eu comecei olhando pra cima, tava vendo se tava gravando o áudio. E é isso, bem-vindos a mais um vídeo. Se você entrou nesse vídeo aqui achando que era algum conteúdo de ajuda, na verdade não é um conteúdo de ajuda, mas sim de prevenção. Serve o que aconteceu comigo, talvez, pra não acontecer com você. Então, mano, se você estiver apoiando aí mesmo, já deixa aquele likezão maroto que ajuda muito. E eu vou contar a minha história pra você, como que eu perdi o meu Instagram. Tinha 17.400 seguidores, mais ou menos. Então é isso, mano, de verdade. Se você chegou aqui de paraquedas, se inscreve aí, não esquece. Clicando nesse botãozinho vermelho, deixa o likezão maroto, beleza? E assiste até o fim aí, que talvez eu possa te dar uma dica do que eu fiz de besteira e que talvez você possa fazer melhor do que eu, beleza? Então vamos lá que eu vou te explicar já o que que aconteceu. Bom, basicamente eu tava uns dias sem usar o Instagram porque eu tava trabalhando muito pouco e tava preocupado, tá ligado? Muito pouco, quando eu falo é quase nada. E tava muito preocupado com o trabalho, tipo, eu não tava tendo pique e vontade de entrar e ver o que tava acontecendo com o Instagram. Eu acessei apenas uma vez um dia antes pra mim ver como é que tava saindo. Porque até mesmo tem uma pessoa que gerenciava o meu Instagram, então eu acabava que não me preocupava muito, que já há muito tempo essa pessoa gerenciando o Instagram pra mim. Mas um belo dia de noite, eu resolvi fazer uma postagem que eu ia voltar a postar vídeo no canal. Quando eu abri, ela me deu usuário não encontrado. Eu não entendi, porque automaticamente ela conectou na segunda conta que eu tenho, né? Que atualmente é que eu tô usando, que... essa daqui que você vai estar vendo agora. E eu achei muito estranho. Eu tava tentando encontrar a minha conta principal e ela não estava aparecendo. E eu perguntei para algumas pessoas para estar verificando, né, se elas tinham visto ou não. E basicamente o meu perfil foi excluído. É isso que aconteceu. O meu perfil foi literalmente excluído por a pessoa. E eu comecei a fazer algumas pesquisas para tentar descobrir o que aconteceu, porque eu não fui avisado e não sei o que pode ter havido. De verdade, eu não sei até agora. A única coisa que eu descobri, que eu vou te mostrar aqui nesse print, foi tentado trocar a senha no período do meu trabalho. Era mais ou menos 5:15 para 6 e eu saio do trabalho esse horário. E foi pedido uma troca de senha. Porém, eu tava verificando que uma troca de senha, ela só é possível ser feita se você clicar no link do e-mail que mandaram para ela poder acessar. E eu não cliquei, tipo, eu quando eu vi que eu tinha perdido, eu cliquei que não era eu. Que isso eu vi já era 2 horas da manhã, que eu tava procurando porque não tava encontrando mensagem nenhuma do Instagram. E é o que é o engraçado, porque quando eu digitei para ver mensagem do Instagram, que não veio nenhuma, literalmente não veio nenhuma. Mas ela foi mandada para outro e-mail meu, que não era o principal da minha conta do Instagram. E isso eu achei muito estranho. Que essa conta do Instagram, ela estava conectada num certo e-mail e foi pedida troca para outro e-mail que eu tinha também, que era parecido, mas não era o e-mail da conta principal. E quando eu entrei nesse e-mail secundário para dar uma verificada, eu vi que tinha sido feito um pedido de troca de senha, tá? E como eu não tinha sido eu, era 2 horas da manhã, e o pedido foi feito 15 para 6, eu coloquei que não foi eu que tentei. O Instagram falou tudo bem, entendemos e tal, obrigado por avisar. E nada, até agora nada. Assisti alguns vídeos, como recuperar, acessar pelo Facebook Business, acessar o relatório de erro, acessar... Meu, eu fiz de tudo, mas minha conta, ela não foi modificada. Com seguidores continuar e ser um nome novo, ela não foi trocada sua foto, não foi só apagada a foto. Ela foi literalmente excluída permanentemente. Simples assim, eu tento recuperar, não dá. Já fiz o relatório, já faz em torno de 3 dias. Instagram nem responde. E, enfim, é isso que tá acontecendo. Perdi minha conta. E o que que acontece? Por eu ter um gerente do meu Instagram, eu tive que desativar o 2 etapas. E aí que tá o erro, mano. Por que que eu desativei? Eu desativei porque tava tendo muito bug entre eu e ele. Ele está em um local e eu tô em outro. E às vezes a gente acabava acessando junto o Instagram e saía como se a gente
tivesse bugando. Ó, tem alguma coisa errada. E ele bloqueava o meu Instagram por 3 dias. Só que certo tempo ele parou com isso. E eu, porque atualizou e eu não voltei com as duas etapas. E eu acho que esse foi meu erro. Então eu quero deixar aqui uma dica. Se você tem um Instagram, toma cuidado. Deixa as duas etapas ativadas. Porque depois de um tempo o Instagram entende que é permitido essas duas pessoas em lugares diferentes. Pode acessar, mesmo que às vezes nas primeiras eles bloqueiam pra você. Beleza? E pra mim foi burrice, eu já devia ter voltado a fazer isso e eu acabei esquecendo. Então basicamente é isso. Mano, duas etapas é muito importante pra qualquer conta que você tenha. Então toma cuidado, beleza? Pra não acontecer que nem aconteceu comigo. E é o que eu tenho pra falar pra você por enquanto. Se eu tiver mais novidade aqui do Insta, aí eu volto, faço outro vídeo e falo pra você o que aconteceu. Beleza? Então, ó, vamos ficando por aqui, mano. Espero que você tenha gostado do vídeo. Eu agradeço de verdade. Vai lá, segue o novo Instagram, dá aquela força também. Eu sei que já é muito importante você estar aqui no canal, mas o Instagram também é uma grande ajuda que eu tenho pra fazer o compartilhamento. O Arrasta Pra Cima, nossa, cara, era very good, mano. Era muito bom, tá ligado? Porque eu colocava no meu stories e a pessoa só arrastava pra cima e já ia verificar o que tinha, o vídeo novo que tinha. Agora eu já não tenho o Arrasta Pra Cima, isso é muito mais difícil, porque eu perco visualizações, eu perco inscritos, porque às vezes as pessoas não confiam em vir conhecer o canal, que nem muitos aqui veio do Instagram, porque eu chamei, convidei de lá pra vir conhecer o canal, e quando vê um perfil do Instagram que literalmente é grande, ele já tem mais confiança e vem conhecer. Então isso reduziu muito pra mim também, então reduziu... visualização, que nem eu tô falando, que a pessoa só arrastava pra cima e já vinha aqui assistir o vídeo. Isso já não rola mais, porque essas pessoas já não só arrastam pra cima, elas têm que procurar o vídeo aqui no canal. E isso, mano, quebrou de verdade, mas se Deus quiser vai estar tudo certo, porque eu não vou parar por aqui, não vou desistir. Eu dei uma pausa no canal, assim, né, pausa de ideias, porque, cara, aqui onde eu tenho trabalho, porque eu não vivo do YouTube, tá tendo muita complicação no trabalho, tá fechando lugares pra gente não poder trabalhar, então a gente tem que ficar, às vezes, trabalhando até escondido, tá ligado? É um bagulho que faz muito mal à mente da gente. Às vezes o nosso problema às vezes não é físico, é mental, então, mano, é muito complicado. Mas eu agradeço de verdade se você assistiu até o final, tamo junto, mano, é nóis, deixa o likezão, compartilha. Porque agora, mais que nunca, sua ajuda vai ser muito importante. E só tenho a agradecer, mano, você tá aqui. Tamo junto, até a próxima. Se tiver mais alguma novidade, que nem eu falei, volto aqui, te explico. E não tenho o que fazer, mano. Felizmente, se você teve esse problema, você vai ter que se contentar assim como eu. Tanto tempo de trabalho, perder em segundos. Acontece, né, mano? Mas é isso. Tchau, tchau. Valeu, mano. Até o próximo vídeo aí. E é nóis.